E adivinha o que eu vou fazer agora? Invadir mais uma barraca. Tá todo mundo ali quietinho? Vamos lá, vem comigo. Olá! A mulher chega a tomar um susto. Satisfação. Como é que você tá? Tudo bom? Como é seu nome? Luciana. Ah, Luciana! Ó, essa barraca aqui é muito especial. Vem cá. Vem cá, eu sei que você é um tocador de primeira. Tocador de primeira? Não, se você fala de terceira, De terceira. Eu até que te ajudo. Fala pra mim. Eu vim aqui hoje pra... Sônia, vem cá, Sônia. Tem mais gente aí? Claro, Sônia, pô. Sônia! Eu vou aí, eu vou te pegar. Vou lhe pegar. Sônia tá escondida aqui. Sacanagem, eu tava escondida pra Tá ninguém me ver. Ai, Vem que cá, vergonha, não né? tenha, não tenha. Levante, Marcinho. Não tenha Eu sou vergonha. tímida. O que você manda? Ó, Fala. a gente veio passando pelas barracas, ouvindo pessoas. Eu falei, eu não posso deixar de passar nessa barraca. Diga para o pessoal que está em casa, quanto tempo que vem vocês aqui no campo? 26 anos. 26 anos. Né? Que- Eu acho que tem mais um pouquinho. Tem mais um não, pouquinho. O Felipe tinha 7 anos, 7 meses. Ele tá com 25, 26 E eu lhe anos. faço mais uma pergunta. Campo do Siri, na vida de vocês, o que representa? Nossa, tudo de bom, sabia? Aqui a gente esquece dos problemas de casa, esquece de tudo. Aqui é um paraíso, sabia? Eu venho todos os anos e não troco esse lugar para um lugar nenhum. Olha. É maravilhoso esse lugar. Quem tá em É isso casa, tudo? venha que vale a pena, que é muito bom. Vocês são de onde? Estamos de Vila Velha. Vila Velha. Então, é próximo daqui, É né? próximo, 2 horas e meia. Ah, 2 horas e tem algum, 6. tem algum momento histórico que representou na família de vocês aqui dentro do Campo do Siri? Alguma coisa que falou, caramba, isso foi lá no Campo do Siri? Olha, tio Marcinho aqui, assim, os amigos, né? Aqui, assim, a gente não conhece ninguém fora esse pessoal assim que a gente encontra aqui durante todo o ano. A gente não vê no dia a dia da gente. A gente encontra uma vez por ano. E é uma amizade tão sincera, sabe? A gente morre, assim, eu fico morrendo de saudade deles quando a gente vê. Igual a irmã, a Ana, que não vem 7 anos, ela viu a gente, ela se emocionou, ela chorou de ver a gente. A impressão é que a gente se vê assim, todo final de aqui no semana. campo a gente se sente assim, uma família, entendeu? Eu me sinto na minha casa, assim, sabe? Igual, tipo assim, coisa que eu não tenho coragem de fazer, tipo assim, na casa do vizinho, tomar um café, a vizinho, aqui. Faltou um sal. Ô, vizinho, me dá um pouquinho de sal. Eu acho que essa liberdade que 20 nos anos de oferece. sandália, né? Só chinelo o dia todo. A gente está livre. Paga mico. Paga mico, se diverte. Só paga o mico uma vez por ano. É Adivinha aqui, onde? é aqui. Esse lugar é maravilhoso. Então vamos fazer o seguinte, tem gente que nunca ouviu falar no Campo do Siri e eu acho que eles estão precisando de um convite para vir para cá. Então, vocês que estão aqui há 26 anos, Venham que vale a pena, que vocês vocês vão não vão sentir, se é um arrepender. paraíso esse lugar. É Se você show vir um de dia, bola. um janeiro principalmente, você não volta nunca mais. Ué, quantas pessoas nós trouxemos não, pra cá? você não vai 26 nunca anos? mais deixar de vir aqui, porque aqui é maravilhoso. Vem que você vai gostar. Você vale a pena. Então, é um coisa lugar boa. para ser feliz. Campo do Siri, o Tem melhor algumas lugar. Do mundo, complicaçõezinhas? Faz nada, parte. mas aí todo Como lugar. qualquer outro lugar. Mas é muito, Mas tem é muita muito coisa, pequeno. muito mais coisas boas do que... Na balança, o melhor tá lá em Nossa, cima. lá em cima, as coisas ruins são desse Então, venha pra cá pro Campo do Siri. Venha. Eu sou o Tio Marcinho e a Cuidado gente pra está no marcar a Siri cadela News. aí, rapaz. Forte abraço, essa família maravilhosa, querido. carinho É isso especial. aí. Valeu, Valeu, Campo do obrigadão. Siri, o melhor lugar do é mundo, aqui. é aqui. Lugar do mundo.